noite. Os senhores não gostariam de depois chegar um pouco mais para frente para ficar bem mais íntimo, não? Quem quiser, não faça a cerimônia. Enfim, muito obrigado pela presença com esse temporal todo, uma tarde de novembro bem fria. Mas como quem gosta muito de música não tem medo de tempo, então vocês estão aqui, muito obrigado. Boa tarde para todos. Aliás, eu já tenho boa noite, né? Porque não sei mais se é boa noite ou boa tarde, eu estou no horário de verão, mas no horário normal não é. Então, chegamos praticamente ao fim do ano. Estamos fazendo hoje o penúltimo concerto do ano. Foi um ano extremamente frutífero musicalmente. Foi um ano de muita dor, por causa da perda do inesquecível amigo Luiz Paulo Horta, com quem eu preparei com ele a programação até hoje. Essa programação de hoje ainda foi uma ideia trocada junto com ele. O que será que vai encerrar, na realidade, o ano, vai ser no dia 5 de dezembro, que aí foi uma homenagem muito pessoal. Eu troquei uma ideia com o acadêmico Domício Proença, e nós convidamos, então, a Associação de Canto Coral, que completa esse ano 70 anos. E o Luiz Paulo Horta tinha manifestado, desde o início do ano, nós abrimos com homenagem ao Wagner no bicentenário, e ele gostaria de fazer alguma coisa ainda esse ano com o bicentenário de Verdi, mas nós não tínhamos nada fechado. Como a Associação de Canto Coral, gentilmente, enfim, atendeu com muita presteza e muita dor, se apresentar na missa de sétimo dia dele de mês, nós decidimos, então, convidar a Associação de Canto Coral, que vai terminar a nossa temporada de 2013 com um concerto todo Verdi, com áreas famosas de duas óperas importantes de Verdi. A Associação de Canto Coral tem a regência do maestro Jesus Figueiredo, a pianista será a Priscila Bonfim, e terão vários solistas além do coro. Então, é o nosso próximo encontro marcado, 5 de dezembro, às 18 horas, concerto de encerramento da temporada. Contem para todo mundo, estejam aqui conosco. Muito obrigada. Quem vai falar sobre o concerto hoje é o próprio Dulce Santoro, que para nós é uma honra e uma alegria enorme apresentá-los aqui. Eles lançaram um CD recentemente, eles vão tocar algumas obras. Eu também queria agradecer a presença, eu estou vendo aqui o Alexandre Schubert, um dos compositores, obrigada, Alexandre, pela presença, um dos compositores de hoje. Estou vendo também o João Guilherme Ripper, outro compositor da noite, diretor da Sala Cecília Meirelles, obrigada, Ripper. Eu acho que até agora são os compositores que eu estou vendo. Ah, tem você, Sérgio Roberto, também está ali escondidinho. Obrigada, Sérgio Roberto, pela sua presença também. Olha que noite bonita, viu? Três compositores presentes no concerto. Isso é uma coisa que nos envaidece muito. Muito obrigada, e eu chamo agora e deixo vocês com o Dulce Santoro. Boa noite a todos, obrigado pela presença. Alexandre Schubert,
jovem compositor, está aqui presente na plateia, escreveu um duo dedicado ao duo Santoro, com uma forma bem tradicional. Três movimentos, o primeiro rápido, o segundo lento e o terceiro rápido. E, dentro deste primeiro movimento e do terceiro movimento rápidos, ele usa a famosa forma ABA. Então, vocês vão perceber nitidamente um primeiro tema extremamente rítmico, brilhante, um segundo tema lírico e, voltando ao A, o tema rítmico e brilhante do início. O segundo movimento já é todo lento, uma melodia bonita, toda lenta. E no terceiro movimento, a mesma forma do primeiro, ABA. Então, de Alexandre Schubert, duo para dois violoncelos, dedicado ao duo Santoro. Thank you.
nosso próximo compositor, Ricardo Medeiros. Não pôde vir, mandou um e-mail dizendo que está viajando. Ele escreveu 3 temas do folclore. Ricardo Medeiros é contrabaixista, estudou com Sandrino Santoro e com Renato de Brágia, e compositor também. E agora a carreira dele é paralela. Realmente ele faz muito bem tanto a composição quanto o contrabaixo. Ele escreveu 3 temas do folclore baseado no nosso folclore brasileiro, claro. O primeiro movimento, Murucututu, pode ser uma palavra estranha, mas é uma música muito tocada em CDs de músicas infantis. Quem tem filho pequeno sabe. A Bia Bedran gravou um CD com essa música. Murucututu quer dizer uma coruja do mato, uma ave noturna, também conhecida como a coruja do mato. Então, vocês veem que no programa ele coloca entre parênteses acalanto, ou seja, ele sinaliza aqui uma criança sendo acalentada por essa coruja noturna. É muito interessante. Vocês vão observar as sílabas desta palavra na música inteira. Do primeiro ao último compasso, ele fala murucututu o tempo todo. O segundo movimento, o meu balaio, entre parênteses, baralho, balaio é um cesto de palha. Então, aqui, ele simboliza o baralho, as cartas do baralho, nesse cesto de palha. Então, já é uma música mais movida, mais dançante. E o terceiro movimento, o boi misterioso, entre parênteses, reisado, ele quis dizer aqui que o reisado é a dança e o canto do dia de reis. Reisado, dia de reis, o dia 6 de janeiro. Tá? Então, aqui vocês podem imaginar um boi, qualquer boi, boi bumbá, dançando já este terceiro movimento. Então, nesta ordem, murucututu, balaio e reisado. Thank you.
Obrigado pelas palmas. A música é bem gostosa, né, de se ouvir, de se tocar também. Bom, a próxima obra de um compositor presente, como a Neném Krieger apresentou, o Sérgio Roberto de Oliveira. Ele, um compositor, tem uma curiosidade hoje sobre esta... É isso mesmo. Essa obra é curta, é uma obra que deve levar em torno de 2 minutos. Foi uma obra encomendada pelo do Santoro ao Sérgio de Oliveira, encomendada para o CD, especificamente para o CD. Tem um título curto, a música é curta, ele também é curtinho, é baixinho, assim. Enfim. Mas a curiosidade... Está de pé ainda essa curiosidade? Hoje? Tá, Sérgio? Ainda, né? Ainda não, sei lá, de segunda-feira que você nos comunicou até hoje... Tudo pode acontecer. É o seguinte, porque na segunda-feira ele nos comunicou que hoje será a... E agora vai complicar a fala. O Ordinal dos 500. É 500 vezes, sei lá, que uma música dele é tocada no Brasil. É isso? É isso aí. Foi na segunda-feira, por isso que eu perguntei. De segunda-feira para hoje, poderia ter sido outras músicas tocadas. Enfim, é um marco realmente para esse compositor. E bis, Sérgio Roberto de Oliveira. Nosso próximo compositor, que está presente, João Guilherme Ripper, escreveu a cantiga e o desafio, também sob encomenda do Duo Santoro. A cantiga, vocês vão imaginar agora, um nordestino, numa rede, lá no sertão, lá, vendo o tempo passar, as folhas caindo, fumando um cigarro de palha. Esse é o cenário
do primeiro movimento. Essa cantiga que passa lentamente de um instrumento por outro e volta até o final, já quase despertando. No final, praticamente o nordestino despertou. O segundo movimento, desafio, já são dois nordestinos brigando como os repentistas aqui da Feira de São Cristóvão. Um fala um tema e o outro repete imediatamente após, e o primeiro fala de novo. Então, fica essa eterna briga, no bom sentido, entre os dois violoncelos. O tema começa comigo, depois passa para o Paulo, uma oitava abaixo, e depois eu lanço um desafio para ele, eu faço o tema mais lento, e ele vai e consegue me imitar. E até desafio no canto gregoriano, o Ripper escreve, simula um canto gregoriano, e o outro violoncelo consegue. E assim nós vamos sucessivamente até o final da música. Este é o espírito do desafio, então, de João Guilherme Ripper, Cantiga e Desafio.
bonita gravata. O próximo compositor é um amigo nosso, ele é maestro, Hernani Aguiar. Os outros também são amigos, claro. E o Hernani, ele é um compositor muito versátil, muito, como é que eu posso dizer, muito criativo, né, em suas obras. Ele bota muitos efeitos, enfim, as suas obras orquestrais principalmente. Uma obra que é muito tocada, talvez a mais tocada dele, é os quatro momentos, número 3, para a orquestra de cordas. Enfim, ele escreveu esse dueto em 1985, não tem dedicação, dedicatória para ninguém, e foi revisado posteriormente, em 2006, por um outro maestro, o maestro Roberto Duarte. Também consta de nosso CD. São pequenos duetos de um minuto e meio, alguns têm até menos de um minuto. Uma sequência de 6 duetos de Hernani Aguiar.
próxima obra, de Oswaldo Lacerda, compositor de São Paulo. Ele escreveu esse Choro Seresteiro. Uma curiosidade que ele coloca, que esta música pode ser tocada com um dueto de violoncelos, dueto de contrabaixos, com ou sem acompanhamento de piano, ou seja, uma música muito versátil. Nós já tocamos com os dois violoncelos e piano. Eu acho até que caberia aqui uma outra formação, violoncelo e contrabaixo, também porque o segundo violoncelo, por vezes, imita um violão de sete cordas. Então, Oswaldo Lacerda, Choro Seresteiro. José Alberto Kaplan, um argentino de Rosário, radicou-se em João Pessoa, na Paraíba, muito provavelmente por causa de uma mulher chamada Márcia. Ela usa o nome Márcia Kaplan, foi esposa dele, e ele, Kaplan, era apaixonado por ela e pela música brasileira. E ele adorava, amava Ernesto Nazaré. E quando nós pedimos para ele uma música, encomendamos uma música, ele pensou logo no Nazareteando, que é uma homenagem ao Ernesto Nazaré. O nome já diz, né? Então vocês vão perceber o tema, logo o tema inicial, é o mesmo, não o mesmo, mas o ritmo lembra muito o Odeon do Ernesto Nazaré. Então reparem, logo nos primeiros compassinhos mesmo, o ritmo do Odeon, a música mais famosa do Ernesto Nazaré. Então, de Kaplan, Nazareteando.
Sim, Ernesto Nazaré. Esse ano comemora-se uma data comemorativa, 150 anos de seu nascimento. Então, muitas de suas obras estão sendo tocadas no Brasil, diversas formações, inclusive as formações de câmara da música clássica. E tal, a obra mais famosa dele, que o Ricardo mencionou, é o Odeon. Tá? Porém, faremos essa aqui, atrevido. A maior parte das músicas do Nazaré foram feitas para piano solo. Então, aqui fizemos um arranjo para os dois violoncelos. Atrevido, Ernesto Nazaré. Thank you.
Obrigado, obrigado. Muito obrigado pela presença de vocês. Quem está vendo pela internet, o concerto está sendo transmitido ao vivo pela internet. Quem está vendo pela internet, não imagina a chuva que está caindo aqui no Rio de Janeiro desde ontem. É uma loucura, chove sem parar e mesmo assim vocês vieram, hein? Poxa, obrigado. Obrigado pelo carinho de vocês. Antes de tocarmos a última música, temos tempo ainda, né? Produção aí, temos tempo para uma palavrinha. Nós queremos muito agradecer à Academia Brasileira de Letras por essa iniciativa espetacular de promover concertos aqui neste auditório belíssimo. Então, querido público, uma salva de palmas para a Academia Brasileira de Letras. Ela merece, ela merece. É uma instituição centenária e vê com muita inteligência que o Rio precisa de mais espaços para a música clássica. Realmente, os espaços se fecham a cada dia, mas aqui não, aqui se abriu. Estão acabando com a Rádio MEC. Isso é outra história também, lamentável. A Rádio MEC é uma tristeza, mas vamos deixar para conversar isso outro dia, Mariana. A Academia está de parabéns e ano que vem a série, se Deus quiser, continuará, tá? Então continuem prestigiando sempre este belo espaço aqui. Uma quinta-feira, última quinta, não sei, primeira quinta-feira de cada mês. Muito bem. Dito isto, eu queria também comunicar a vocês que, câmera, fecha bem aqui nos instrumentos, por favor. Esses dois instrumentos que vocês estão vendo, eles são feitos pelo mesmo autor. Isso é uma raridade, vocês veem dois instrumentos do mesmo autor. Reparem que os vernizes são parecidos, não são idênticos, mas são parecidos. Esse instrumento é um pouco mais antigo que aquele, e eles foram feitos pela escola italiana. A escola italiana dos instrumentos de cordas é a mais famosa, é a melhor do mundo. E o italiano que fez estes instrumentos está presente aqui, o que é mais raro ainda. Chama-se Sandrino Santoro e é o nosso pai. Cadê? Valeu. Parabéns pelo instrumento. Parabéns. Muito bom. Então, ele está vendo quatro filhos no palco hoje. Quatro filhos ao mesmo tempo é raro mesmo. Bom, espero que vocês tenham gostado até aqui do programa. Foi uma verdadeira ode à música brasileira. Compositores continuem compondo para a nossa formação e para outras, evidentemente. Terminaremos com o famosíssimo O Trenzinho do Caipira, de Heitor Villa-Lobos.